Olha o meu querido fã, Anderson Lopes. Ao Anderson Martins também. Grande fã, grande amigo também. Porque, na verdade, os meus fãs são os meus amigos. O mesmo amor que vocês têm por mim, eu tenho por vocês. Quero agradecer especial você, Anderson, pela atenção e carinho que você sempre deu e dá. Esse site lindo que você fez. De coração. Graças a todos os maridos, todo mundo. Vai ver meu pai. Vai ver meu pai. Que é feito com carinho, é melhor do que você fez por mim, entendeu, velho? Porque feito por mim é ficar com o seu mesmo diferente da família. Mas você, você fazendo pra mim é muito mais especial. Tudo que você dá pra mim, eu vou fazer com cidade de roupa. Espero que você entregue. Beijo, que eu também.